اوكي No! Mimi Bo! Ele falou no seu celular e hora de falar pra você aí que você tava aí, vai falar pro celular. Não é não? Tem que falar que ele é homem com homem. Chegou desesperado no que aconteceu. Quando ela desceu do carro, veio um cara bem. Ó, Rena! Atingiu ela de cheio, pegou quatro policial. Tá todo mundo no peito.
mercado? Sabe você? E aí? Ela não tem um peito, não dá mole. E a mãe dela tá no hospital, engravida e a mãe, fala você. Perturbação menor? No, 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 no.
Thank you.
shit. No wanna go on, hit it, oh yeah, it all with it, gonna go on, I had a hell one, had a little garden. So now wait with me, now that I'm here to walk in, it's a big garden. Thank you.
drawing anymore. Oh hell no. No. Thank you.
teaching the world. What peace and love. What the fuck? Aí perto aquele hoje é cansativo. Se descansar. Vai perder pra dar. Eu vou postar em todo estado pra ela ver. Se eu tivesse aqui amanhã, a gente ia no dentista. Já viu o dente no seu? Eu já vi eu fazia do meu do seu. Thank you.
pelo negócio do território do ar. What the hell, Harry? Okay.